Pô, filho mestre, pela análise do fim de semana, é, imaginei que você iria entrar hoje em pets, já que foi uma das operações que tiveram é, queda hoje. Está esperando um desconto maior ou a questão é a falta de caixa? A Questão é a falta de caixa. Tá? Eu estou com caixa um pouco apertado, tem alguma coisa de caixa, mas eu gostaria de tem tem operação aí próximo de algum nível de sangramento, maturação, alguma operação que vai começar a, a, a possibilitar um levantamento de caixa, Banco do Brasil especificamente. Tá? De modo que é, achei que pudesse vir a, a acontecer de liberar um pouco de caixa do Banco do Brasil. Não estou com pressa de alocar na PETS. Tá? Liberando um pouco de caixa do Banco do Brasil, é, eu conseguiria ter uma posição um pouco mais é, relevante no portfólio de PETS. Eu acho que o caixa que tem sobrando é muito, muito pequeno nesse momento. De modo que não tem por que esperar um pouquinho mais e talvez entrar com uma posição um pouco mais agressiva. Tá? Não, tá, não, não, não tem pressa, não tem afobação. Mas o problema foi caixa, o problema não foi preço. Tá? Eu não estou incomodado com preço. Porque a lógica ele está casada, certo? Se no final de semana eu avaliei a PETS e estava ok com aquele preço, o preço ter caído para mim é positivo, certo? Então seria mais ok ainda. A questão não foi o preço, a questão é, a, é o caixa. Eu gostaria de um delta mais de caixa para ter uma entrada um pouquinho mais é, encorpada na PETS. Só isso. Tá? Nenhuma, nada, nada com preço. Espero ter sido claro.